Oi, meus amores. Dessa vez eu estou em Roncaraço, em Abruzzo, e viemos para ver o finalzinho do inverno, para ver se tem neve, para a gente curtir um final de semana bem gostoso e vou levar vocês comigo. Então já chegamos à noite, hein, no hotel, jantamos, não deu para visitar muito a cidade. Bom, gente, eu confesso para vocês que eu fiquei muito decepcionada ao início, quando eu abri a janela e vi que a neve já estava derretendo. Infelizmente, a gente não foi no início do inverno, resolvemos ir no finalzinho e não foi como eu esperava. Tinha neve, mas já estava derretendo, então não foi daquela maneira que eu imaginei. Roncaraço é uma cidade incrível, vale a pena ir em qualquer estação. No início eu fiquei meio decepcionada, mas depois eu fui acostumando e vendo o quanto é belo esse lugar. Resolvemos inscrever Júlia na escola de esqui para ela esquiar pela primeira vez. Sem contar que estava muito animado, tinha uma rádio instalada lá no lugar e eles faziam animações, faziam brincadeiras. E esse lugar eles alugam, né? As cadeiras para você tomar sol, é como se estivesse na praia. Eu achei bem interessante, né? O pessoal se abronzando lá, o sol estava muito forte, gente. Eu fiquei suando, imagine você na neve suando. Porque fazia muito calor, o olho dava muita irritação. Então eu recomendo quem vai pra neve, quem nunca foi, passar o protetor solar, um óculos de sol, porque não pode ficar sem, porque você não consegue enxergar direito. A Júlia já está em pose. Gente, hoje é domingo aqui, estamos indo embora, mas antes de ir, vamos dar uma curtidinha ainda na neve, né? A Júlia vai fazer a segunda aula de esqui e já tá pago. E depois a gente vai brincar um pouquinho e depois voltar para casa, né? Que amanhã tem escola, volta à rotina. Volta para Roma. É, vamos para Roma, porque amanhã a Júlia vai para escola. Mas vamos aproveitar o dia, são quase 10 da manhã. E vou deixando esse hotel com essa paisagem maravilhosa. Então, agora vamos para o segundo dia de aula para a Júlia de esqui. Ela toda ansiosa, esperando chegar o horário. A Júlia se saiu muito bem e ela não caiu nenhuma vez. Ela gostou muito e ficou chorando para não ir embora. Ela queria ficar lá porque ela ficou apaixonada por esse esporte. Então vamos lá para o segundo dia de aula. E ela já pegou mais segurança e já está indo sozinha, sem precisar de estar com o instrutor muito próximo. E essa parte aí ela já sabia fazer, então para ela foi bem fácil.
È la gioia di vivere. Ognuno. Dai il via te, zia, sei pronta? Vai. Via, senti la zia, ha detto via! Ecco, Nunzio, ritorna al locale, Nunzio. Sono gli amici. Caffè. Uno, due, tre, via! Ma guarda zio com'è partito, guardalo com'è partito lo zio! Oh. Aqui eles estão tendo a aula para iniciante adulto. Eu estava só observando, eu não me inscrevi na aula, mas nas próximas vezes que eu voltar, eu vou me inscrever, eu e meu marido, para a gente acompanhar a Júlia, porque tem as partes mais altas e não vamos deixar ela sozinha. Então é importante que os pais também aprendam para poder estar em companhia com suas filhas. Estamos na estação para subir, gente. Vamos ver o panorama lá de cima. Vamos pegar isso aqui, gente. Ai, que medo. Ai, que medo, gente. Então, aqui em cima se chama um refúgio. E o nome do barzinho é Topa do Tesouro. Tem um barzinho, um pequeno restaurante. E as pessoas pagam 10 euros para chegar aí nesse lugar, né, nessa parte de cima. E para ver o panorama, os esquiadores sobem com esse meio de transporte, depois desce esquiando. Quando eu vi, eu fiquei assim, ó, eu não acreditava, né? Porque eles são loucos, só loucos para fazerem isso. A coragem eu não teria, mas é bonito de ver. Eu fiquei encantada, um pouco me faltou ar, assim ficava respirando ofegante, e acho que é por causa da altitude, né? E valeu super a pena, eu não esperava essa surpresa de encontrar um lugar tão maravilhoso, só vivendo para saber essa sensação que eu senti. Bom, essa é a parte mais perigosa para quem é esquiador e que quer muita aventura, é a parte preta, né? Que tem a tarja preta. Tem várias tarjas para mostrar a periculosidade do lugar, então esse é o maior de todas. Eu fiquei assim, ó, impressionada com a coragem desses esquiadores, que para eles é normal, para mim é absurdo.